estamos estudando os temas aqui, vou olhar para a câmera aqui, né? Os temas para oferecer nesse curso Decida Sua Vida Futura Antes que Alguém Faça, nós nos deparamos com um conceito muito interessante, que é o conceito Ikigai. Bom, aí eu pedi para um grande amigo nosso que está aqui ao meu lado, o Sérgio, e o Sérgio, então, preparou uma breve apresentação sobre essa filosofia, que felicidade é estar ocupado, né? Olá, Sérgio, tudo bem? Como bom é que dia, vai boa você? tarde, boa noite Isso. para todos que estão aí no Brasil Então, agora. comece dizendo para a gente, Sérgio, o que que você descobriu navegando aí pelo Ikigai? O Ikigai é um conceito japonês que pode ser traduzido como a felicidade é estar ocupado. A grande sacada de alguns cientistas foi que, em alguns lugares do mundo, principalmente no Japão, as pessoas viviam muito e viviam bem, certo? E aí eles foram fazer a pesquisa em campo, estudaram, conheceram as pessoas, conversaram com pessoas e perceberam alguns detalhes nesse tipo de vida que eles Então, levam. preste atenção. Isso aqui é dica para você viver muito e viver bem, Muito e bem. com base no que os cientistas encontraram, principalmente no Japão, mas tem também outras áreas. Vamos Vamos lá, nesse então. meio. Diga aí quais são, então, os princípios aí, né? Quais são? Começar por onde, né? A primeira leitura é essa sensação de pertencimento. Estar em uma comunidade faz muito bem para as pessoas. Não ser isolado, ter uma comunidade. E não é só as pessoas que estão próximas, você ter uma comunidade maior, sair em busca de novas perspectivas e pessoas com ideias em comum, e isso é muito bom. As pessoas se ajudam mútuo, eles se ajudam uns aos outros. Essa questão do egoísmo e da inveja, isso praticamente não existe, porque Legal. cada um vive ajudando o outro e com Legal. isso as pessoas crescem, tá certo? Cuidar das amizades. Muitas vezes a gente esquece, até mesmo nesse nosso mundo da tecnologia, que as nossas amizades são muito importantes para a gente continuar firme. E isso é cientificamente comprovado que prolonga a vida, te faz mais feliz. E a grande sacada é ser feliz ajuda você a viver bem e mais, certo? Ótimo. Uma alimentação sempre parece lugar comum, mas a alimentação é fundamental sempre para você ter um corpo que é a máquina que vai te carregar por mais alguns anos, tá certo? Uma alimentação sempre balanceada. Descansar, repouso, o descanso saudável, dormir em local, ambiente silencioso, luz sem luzes, ter um repouso reparador, porque o seu corpo precisa disso para se manter forte, certo? E praticar exercícios suaves, que eles dizem que são atividades, não exatamente trabalho como a gente pensa, exercício com peso ou coisa parecida. Exercício no sentido do corpo estar sempre em movimento, o corpo fazer movimentos todos os dias de forma suave e para que isso contemple uma melhoria do tônus muscular, do tônus cerebral, de uma circulação sanguínea mais perfeita. Isso vai fazer a gente viver mais. E sobre o descanso, eu me lembrei de uma dica do Antônio Hermínio de Moraes, já falecido, faleceu bastante Saudoso. longevo, que ele dizia o seguinte: o dia é feito de 24 horas, três blocos de 8. 8 horas para trabalhar, 8 horas para Para mim mim, e 8 horas para dormir, né? ótimo. Então, legal. Agora, A natureza é sempre implacável. isso. Prosseguindo aqui, deixa eu tomar uma água aqui para dar uma. Já está muito seco aqui em Brasília nessa Água época, faz viu? parte da sua alimentação. Tome Pronto, água sempre, todos os dias. Aí os estudos e os orientais criaram uma imagem que você está vendo aí na projeção, e nós vamos começar falando pelas cores, né? Então, uma parte do que se faz tem a ver com. Fale um pouco sobre essa imagem aqui, o que dá para Bacana. dizer, tá? Esse é quase um resumo do que é o Ikigai, porque o centro de todas essas atividades seria quando você está em Ikigai. No círculo vermelho,
o que você ama fazer. Você tem a sua missão e a sua paixão. Então é muito importante saber aquilo que eu amo fazer. Descobrir que é mesmo, né? Que eu gosto de fazer. Eu amo fazer. É. Eu tenho uma missão e eu tenho paixão pelas coisas que eu faço. Isso é muito interessante. Muito interessante. Você descobre esse amor, descobre essa sua missão, descobre essas suas paixões. Isso é muito bom. Entregue-se sempre e faça o que você ama. E aqui no círculo azul, o que no significa? Círculo azul, o que você é bom em fazer. O que você é bom em fazer, você escolhe ou tem uma profissão do que você faz bem e você faz com paixão. Ah, então me chama a atenção aqui, é que nem tudo que você é bom em fazer, de repente você ama fazer. Então tem pois uma é. Interseção. Né? O que você é bom e o que você ama fazer é a sua paixão. Isso é uma paixão, exatamente. Pode ser andar de moto. Pode ser andar de moto. Faça sempre legal. Bem e muito cada bem. Vez melhor e ame fazer o que muito você bem. É. Curta fazer o que você faz. No ciclo amarelo aqui, o que ele significa? Isso. É o que você pode ser pago para fazer. E aí você tem a sua profissão, que você pode e deve receber para isso. Legal. E o seu talento. O talento que você tem naturalmente das coisas que você faz. Ou por que é que você se diferencia dos demais, os seus talentos. Você descobriu os seus talentos. Tem uma profissão e as coisas vão se entrelaçando para que você faça sempre bem e melhor. Para você encontrar uma atividade remunerada, você tem que encontrar algo que você saiba fazer bem e algo que você pode ser pago para fazer. Por que não? Né? Então, exatamente. Mas aqui legal. Tem também um círculo verde com uma coisa um pouco mais filosófica. Né? O que você tem sobre o círculo verde? O que acontece no círculo verde? O que é bom para o mundo? Nós vivemos, claro, primeiro você S.A. Só que nós somos uma célula dentro desse mundo maior. Entendi. Tá certo? O que você faz que pode ajudar alguém que está ao seu lado, que pode ajudar alguém da sua família ou alguém da sua região, ou pode ajudar universalmente, já que nós moramos, vivemos num mundo globalizado. E aí, nesse caso, você tem as duas opções. Tipo, colocar na tela. O que faz bem para o mundo. Vou voltar aqui para o desenho. Ótimo. O seu talento e a sua missão. Você descobriu a sua missão e você vai se entregar. Essa missão você ama fazer. E por que não ajudar outras pessoas e ajudar outras causas? E aí o que é bom para o mundo. Então você se junta a sua missão com a sua paixão, seu talento e a sua profissão e você se encontra num estado de Ikigai. Todas as coisas que você faz te dão prazer, você faz prazerosamente e isso é muito bom. Tem um estudo que tem sido divulgado demais de um psicólogo húngaro, o Csikszentmihalyi, que ele fala um estado de flow. Inclusive, essa edição desse livro brasileiro não existe mais, já está esgotado. Que é quando você está nesse estado de quase que uma euforia, quando você faz, quando você junta o seu talento com as missões que te são dadas. Quando a gente está trabalhando, nós temos as nossas entregas a serem feitas. Quando você, as entregas são num padrão elevado e você consegue vencê-las, você se sente tão bem, tão energizado, que você faz isso com tanta tranquilidade e num estado de fluir. As coisas na sua vida, essa felicidade flui com muito mais facilidade. Os seus desafios versus as suas habilidades. Então você faz tão bem, com tanto prazer, tanta paixão, quanto talento, que você faz muito bem feito e você se sente mais feliz. Me chama a atenção essa questão do talento, porque nos últimos anos tem sido objeto de estudo, inclusive das universidades, a questão da felicidade. E a felicidade é uma busca pessoal de todos nós, né? Tem pessoas que pensam na felicidade condicionada e tem pessoas que têm na essência. E aqui eu vejo que o que é bom para o mundo, de certa forma, é aquilo que eu posso ser prestadio. E aí se eu encontro algo que é bom para o mundo e eu possa ser pago por isso, aí de fato vale a pena dedicar aqui o meu talento, né? Muito mais do seu talento. É, exatamente. Mas tem mais umas informações aqui, a gente já está indo para concluir a nossa aula. O que que o pessoal que estudou Ikigai definiu como Blue Zones? Fale um pouco disso aí, Sérgio. Eles descobriram, mapeando toda essa ciência no mundo,
que em alguns lugares da nossa face da Terra, as pessoas com 80, 90, 100 anos estavam ativas, felizes, trabalhando todos os dias, e eles foram descobrir o que, que essas pessoas têm de diferente do resto do mundo, em que o padrão de vida é diferenciado, em que eles têm uma expectativa muito grande de viver muito mais. Sim. Então, são 5 locais na face da Terra que eles chamaram de Blue Zones. A primeira e mais significativa é em Okinawa, no Japão. Vocês podem ver aí ao lado direito. E ainda mais 4 lugares no mundo. Na costa da Califórnia, em Loma Linda. Na Costa Rica, tem uma comunidade chamada Nicoya. Na Sardenha, na Itália. E Icária, na Grécia. Eles dizem ainda que as pessoas vivem como se vivessem ainda 2000 anos antes de Cristo. Então, tem que voltar no tempo. Volta no tempo. É um lugar que ainda existe, mas e ainda está lá, vivo, as pessoas estão vivendo muito. Quais são as características principais? A questão, como eu já falei, alimentação. Eles mantêm-se muito ativos. Eles fazem menos coisas, mas porém com muita frequência. Acordam cedo, trabalham, se comunicam com as pessoas, têm uma rotina legal e nunca deixam de trabalhar. Cultivam essas amizades todos os dias, e vivem sem pressa. Mas o fundamental sempre é o repouso e uma alimentação saudável com muita verdura, muito peixe, e isso aí é fundamental para você viver sempre mais e mais feliz. Mas o que eu acho super legal, Sérgio, eu queria que a gente concluísse, então, nossa aula falando sobre as leis do Ikigai. Mantenha-se sempre ativo. Tenha calma. Faça as coisas com tranquilidade, com calma. Faça o que é importante antes do que é urgente. Tá. Não coma até encher, Evaldo. Eles têm uma leitura assim. Não come até lotar. Dá para comer até 80%? Você percebeu que está 80%? Para. Ótimo. Para. Eu tenho um primo ótimo no interior de São Paulo que ele falava para a mulher dele. É Alessandra, se sabe que não vai encher, para. Não precisa ficar comendo. Por quê? Porque a digestão é fundamental para o processo de composição corporal. Isso é muito legal. Rodeie-se de boas pessoas. Esteja sempre com pessoas do bem. Pessoas que têm os mesmos ideais que você. Escolha sempre com quem você vai estar. Ótimo. Tá certo? E coloque-se em forma para o seu próximo aniversário, é muito legal, porque você já está planejando daqui a 12 meses. Uhum. Ou seja, como é que eu estarei em 12 meses? Eu quero estar melhor do que hoje. Isso é muito bacana. Muito bom. Sorria sempre. Não viva amarrento. Sorria para as pessoas. Mesmo aquelas pessoas, principalmente aquelas pessoas que você não conhece. Tá certo? É. Conecte-se com a natureza. Relaxa, faz massagem, vai para a cachoeira, põe o pé na grama. Esteja em contato com a natureza, que a natureza é nossa irmã e faz muito bem para o seu corpo, para a sua vida, para a sua saúde. Agradeça sempre, seja grato às coisas, seja grato às pessoas, seja grato ao universo, faça suas preces, suas orações, seus agradecimentos, abrace com vontade, com amor, com energia, seja sempre grato àquelas pessoas, até mesmo aquelas pessoas que não são boas com você, que fazem você melhor. Viva o momento, viva hoje. O seu momento é aqui e agora. No meu tempo, o seu tempo é hoje. O seu tempo é exatamente o dia que você está aqui. Vive o seu momento. Não viva do passado. Não viva com expectativas ruins e ansiedade com o futuro. E siga a sua paixão. Descubra a sua paixão. Faz com amor, com energia, com pegada forte. Descubra e siga o seu Ikigai. Você certamente vai estar e ser muito mais feliz e fazer melhor ainda as pessoas que estão com você. Legal. Esse foi Sérgio Fortunato, especialista em desenvolvimento de pessoas, uma pessoa que tem pesquisado a nutrição, a alimentação, desenvolvimento mais holístico. E muito obrigado, Sérgio, por mais essa contribuição.